Estamos aqui com o prefeito de Chorozinho, doutor Júnior. Prefeito, qual a sensação do senhor participar desse momento tão importante para o município de Acarape? Sensação muito boa, muito especial, né? A gente vê a felicidade com que o povo recebe aqui, né? Mais essa conquista, né, para o Acarape. E nesse momento também a gente presencia a visita de uma pessoa importante do Ministério da Saúde, aqui mostrando cada vez mais, né, a força que o prefeito Franklin tem. E a gente fica satisfeito em poder estar compartilhando esse momento especial para o povo de Acarape. Entrega desse carro, né, um carro importante que vai melhorar ainda mais a saúde do município. E para mim, fazer parte desse momento é muito especial. Fico honrado em ter tido essa oportunidade e o convite pelo prefeito Franklin.